aceita a nossa oração e o nosso louvor para a honra e glória do teu nome. Venha se manifestar nesta casa, é o que te pedimos, ó Pai. Trabalhe em nosso meio, transforma o nosso lugar, assim te pedimos e cremos no nome do Senhor Jesus. Você que crê, joga as suas mãos para o alto e aplauda Jesus. Meus amados, enquanto a missionária louva ao Senhor, eu quero pedir para você que ainda não trouxe os seus utensílios para colocar na mesa, traga em nome de Jesus. Eu creio, obreiros, que vai precisar de mais uma mesa aqui em nome de Jesus. No momento que ela estiver louvando, adorando a Deus, você pode trazer e deixar na mesa aqui, que é para nós orarmos em nome de Jesus. Recebe a serva do Senhor aplaudindo bem forte Jesus. Paz do Senhor, igreja. A paz do Senhor, igreja. Confesso a vocês que é uma honra e um prazer retornar a essa casa de oração. Tivemos alguns meses atrás, alguns anos, né? Já com o Ministério do Louvor nosso, a banda Louvor Unção. É um prazer retornar a essa casa e ver irmãos tão abençoados. Vamos adorar o Senhor essa noite. Eu tenho certeza que você vai ser levado à sua casa, a sua bênção, a sua vitória, o seu milagre está nesse lugar. Se você crê, aquilo que você vem buscar, você vai levar, amém? Yeah.
aleluia. Feche seus olhos, igreja. Coloca a mão no seu coração. Aleluia. Essa oração é que eu vou nessa noite. Sim.